Passeio ciclístico do Floripa Shopping. Ó, aqueles dois estão participando, mas não são os únicos. Oi. Ó a galera vindo ali ao fundo. Não dá pra ver? Tudo bem, mas vocês vão ver depois. Vou já já. São três comigo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Um cara passou aqui. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, chupa, 62, o biciclo quase inglês, 63, 64, 65, 66, 67, 68 e acabou, né?